Está no ar mais um Minuto LFTV e você confere agora os destaques da semana aqui em Lauro de Freitas. Só em 2018, no trânsito, morreram 80 mil pessoas. Os dados informam que grande parte das mortes aconteceram no início do ano. As principais causas são o uso do celular ao volante, embriaguez, alta velocidade, entre outros. Para entender melhor os dados e ouvir a opinião da população sobre o assunto, a nossa equipe foi às ruas e a matéria completa você encontra no nosso site lftv.com.br. O superintendente de Desenvolvimento da Educação Profissional do Estado da Bahia, Durval Libânio Melo, visitou o Centro Estadual de Educação Profissional em Tecnologia, Informação e Comunicação, o CEPTIC, aqui em Lauro de Freitas. Ele conheceu a estrutura do local e anunciou a implantação de uma fábrica-escola de robótica no município, que está prevista para o primeiro semestre de 2019. Lauro de Freitas será o primeiro município na Bahia a receber uma fábrica-escola com produção de conhecimento voltado para a área de robótica. E a nossa dica para o fim de semana desta semana é para você que se amarra em esportes radicais. Neste sábado acontece a terceira e última etapa do Circuito Evolua Art Contest 2018. Concorrerão as categorias Infantil, Mirim, Iniciante, Feminino, Open e Master. Venha participar dessa festa do skate no Evolua Skate Park, na rua Paulo dos Santos Ferreira, número 518, Praia de Ipitanga. A primeira bateria terá início às 14 horas. Participe! O Minuto desta semana chegou ao fim, mas você pode continuar nos acompanhando pelas redes sociais e interagir com a nossa equipe pelo WhatsApp. O nosso número é 99230-1642. Um excelente final de semana para você e te aguardo na semana que vem, hein? Tchau, tchau!